Fala galera, quer ganhar gift card pra poder investir no seu jogo? Essa é a sua oportunidade. Tem o link dos jogos aí na descrição, um total de 12 jogos. Você vai poder participar de boa aí, com grande chance de você conseguir ganhar o gift card. Vou mostrar pra vocês como funciona, tá? No dia 9/3/2018, às 22 horas, quem estiver na posição 1 até a 10, vai ganhar um gift card. Isso em todos os 12 jogos, tá? Ou seja, 120 gift card. Pode participar nos 12 jogos, então as chances é que você pode ganhar 12 gift card, um por jogo. Imagina, galera, você conseguir isso tudo no jogo, tá, galera? Pra poder participar, tem que se inscrever no canal do Paz Game, que tá aí na descrição, e o e-mail dele de contato também tá aí, tá, galera? Vocês participando e conseguindo o ranqueamento necessário aqui entre 1 ou 10, você manda mensagem pra ele lá, beleza? Tamo junto aí, galera. E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo. Não é de Last Day, galera. É de uma cópia perfeita, cara. Espetacular, uma das melhores cópias, se não for a melhor até agora que saiu, tá, galera? É muito top, a mecânica é totalmente diferente, assim, é uma parada tipo medieval, meio sombrio, tá, galera? Tá aí, ó, na tela, eu vou estar deixando o link para download na descrição, mas tô mostrando na tela da Play Store aí, ó, Green Soul Dark Fantasy Survival, galera, top demais. Vamos colocar aqui pra gente ver aqui, ó, as fotos aqui, ó, galera, ó. Tem umas fotozinhas aqui, maneira aqui, rapá. Top demais, galera. Top demais, beleza. Deixa eu ver como é que passa essa foto aqui. E olha isso, ó. Tem um... único detalhezinho, galera, que eu não curti muito é que... não tá em português, tá, galera? Tem uma parada aqui, eu quero ver como é que eu faço pra voltar aqui. Não sei como é que eu faço pra voltar, tá, galera? Da parada da foto. Ó, tem umas paradas topzinhas aqui, vamos voltar aqui. Beleza, deixa eu ver aqui, ó. Ah, beleza, assim que volta, tá, galera? Chegou até a aparecer a minha tela ali do PC. Mas esse daí, tá, galera, ó. Tem umas pessoazinhas que falaram pra baixar aqui. Três comentáriozinhos aqui, ó. Muito top, tá, galera? 4.8. Vamos colocar, abrir aqui pra gente ver como é que funciona esse jogo. Muito louco, muito top mesmo. Eu cheguei a entrar no jogo aqui, achei demais, tá, galera? Demais, vale muito você rebaixar esse jogo aqui. Tá espetacular mesmo. Ó, a beta é a primeira versão, tá? Então acredito eu que não tenha muita coisa no jogo, tá, galera? Olha isso daí, olha o som ambiente, tá, galera? Um nevoeirozinho doido aí, tá, galera? Tem um mapazinho, tem um mapa ali na frente ali. A minha facecam tá na frente do mapa, eu não consigo visualizar as paradas ali legal ali mesmo por causa do lado sombrio. Eu já criei essas paradinhas aqui, tá, galera? Olha isso, a mecânica do jogo tá muito top, galera, tá muito top. Vamos apertar aqui um startzinho aqui pra vocês verem aqui como é que tá a parada aqui, ó. Tem essa paradinha aqui que eu não sei pra que que serve. Vamos ver essa outra parada aqui, ó, galera. Esse daqui é a parte do craft, tá, galera? Olha aí as paradas que dá pra tu fazer aqui, ó, rapaz, muito top, tá? É uma parada medieval, curti demais. Falta muita coisa no jogo ainda a ser feita aqui, mas vocês têm uma ideia aí de como realmente tá lindo o jogo, tá demais. Aqui, o lance do level aqui, ó, tá aqui em cima, galera, tá vendo aqui, ó? Aqui tem a paradinha de... vamos clicar aqui em... aqui tem inglês, ó, galera, é Rússia e inglês. Esse jogo bem provável de ser lá da Rússia, tá? Aqui tem um lado do gráfico, aqui tem os sons. Eu já entrei com a minha conta aqui, tá, galera? Já entrei com a minha conta. Vamos clicar aqui pra ver aqui se a gente consegue mudar o nome. Vamos ver aqui. Ah, dá pra mudar o nome, tá, galera? Vamos colocar aqui... vamos ver se a gente consegue deletar essa parada aqui. Vamos ver, ó. Ah, consegue deletar sim. Vamos colocar logo aqui, ó. Vamos ver se dá pra colocar o tio, ó. Tubarão.yt, beleza? Vamos ver se vai. Opa, foi, show de bola. Tem as paradas aqui, ó, tá vendo? 72, tem a parada da fruta aqui. Se a gente clicar em usar aqui, cara, é muito top mesmo, a mecânica do jogo é, aqui tem a parada da loja, tá, galera? Tem um negocinho da loja aqui também, tudo tem negócio de loja, né? Impressionante isso. É, tudo pra ganhar dinheiro em cima. Aqui tem uns recursos aqui, ó, que dá pra fazer uma moeda. Daqui a pouco o nego vai hackear o jogo, com certeza, tá, galera? Beleza, aqui tem o lance das experiências aqui pra vocês comprarem e vocês conseguem ganhar umas experiências melhor. E aqui tem a loja, tá, galera? Tem essas paradinhas aqui que dá pra gente poder ir coletando, beleza? Então vamos ver aqui como é que funciona aqui, ó. Vamos dar uma, aqui é a nossa área, tá, galera? Vou mostrar aqui pra vocês aqui no mapa aqui, ó. Tá vendo aí, galera? Ó, ó, tem zumbi pra cá. É zumbi essa porra aqui? Não sei se é zumbi não, galera, ó.
parada meio melhor. Tem outro pra cá. Tem umas pedras, umas rochas diferentes ali, galera. Tem outro aqui. Vamos matar todo mundo ali, ó. Acho que ele já tá... Já tá querendo pegar a gente aqui, galera. Já tá querendo pegar a gente aqui. Vamos ver aqui. O problema é que o mapa aqui, ó... Ih, rapaz, que parada é essa daqui? Beleza, vamos pegar essa frutinha aqui, ó. Ah, tem um... Olha lá, já veio, ó. Vamos na porradeira aqui, ó. Caraca, ele tira 5 de vida nossa, rapaz. A parada aqui é insana, hein? Ele tira bastante vida nossa. Isso que eu achei impressionante aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó, show. O que que é essa parada aqui, ó? Tá em inglês, galera. Infelizmente tá em inglês. Eu não vou saber identificar aqui. Ó, isso aqui parece que é uma, sei lá, assim. Dá pra usar? Dá pra usar. Tem corda aqui, ó. É, tá bonito, galera. Tá bonito. Vamos jogar essas três frutas aqui. Não dá pra identificar muito bem, tá, galera? Eu vou ter que fazer o seguinte com a minha facecam. Eu vou ter que botar do lado esquerdo alto, tá, galera? Ou baixo, né? Porque você não precisa ficar vendo o controlezinho ali, né? Essa aqui é a grande verdade. Tirei 10, beleza. Boa, caiu. Já subimos pro nível 2. Achei top, ó. Vamos pegar aqui as paradas aqui. Beleza. Estamos começando a ficar... A parada tá fluindo aqui, hein, galera. A parada tá fluindo aqui. Vamos lá, vamos lá. Deixa no comentário aqui o que vocês acharam também da facecam aí. Valeu, galera. Tô pensando em trazer em todos os vídeos aí facecam. Beleza? É uma parada aqui de um... Não é zumbi não, mano. Mas é um bagulho meio... Meio que macabro, né, galera? É. Eu tinha que ter como colocar o mapa do jogo em outro lugar. Beleza? Vamos pegar essas pedras aqui, galera. Vamos pegar essas pedras aqui. Beleza, show. Aí sim, galera. Aí sim. Vamos lá, vamos lá. Vamos tentar sair do mapa aqui, galera. Porra, tem uma mensagem em inglês aqui que eu não sei que porcaria aqui. Mapa, requerido start, traveling. Agora não sei, galera. Agora não sei. Depois eu vou dar uma lida nessas paradas aí, beleza. Pegamos 5 de XP, tá, galera? 5 de XP. O jogo tá topzera. Ih, rapaz, vamos lá, vamos lá. Não sei se a gente farma tudo que tem direito aqui, galera. Caramba, aí. Tipo assim, a mobilidade do jogo tá espetacular, cara. Tá espetacular mesmo. Não tá travando nada. Olha isso. Que lindo, galera. Ó. Beleza. Agora que deu um lagzinho só porque eu falei, né? Impressionante isso. Vamos pegando essas paradas aqui. As árvores eu vou pegar e vou deixar, tá, galera? As árvores eu vou deixar. Como eu falei, o jogo tá dando as travadinhas. Só que eu falei. Parece que é uma parada meio... Que bagulho é isso aqui, galera? Ó. Ih, rapaz, tem uma parada meio estranha aqui, hein, galera. Não sei que parada essa daqui não, beleza? Vamos lá. Vamos deixar aquele viado lá, não vou pegar aquele viado não, beleza? Achei uma parada meio... Aqui a gente requer o quê? Vamos criar uma machadinha aqui só pra gente poder ver como é que funciona, tá, galera? Vamos criar uma machadinha aqui, ó. Beleza, criamos a machadinha aqui. E vamos lá, vamos quebrar essa árvorezinha aqui. Olha esse barulho, ó. Porra, o som legal, galera. Top, olha. Gosto de curtir o som. Ó. Vamos lá, vamos dar uma corrida aqui, ó, galera. Vamos dar uma corrida aqui. Vamos colocar essa machadinha aqui no lugar da parada aqui. Vamos ver. Ah, a gente tá arrancando 9 com a machadinha, tá, galera? Matamos bonito ele aí, ó. Moleque. Bagulho de jogo top, galera. Esse jogo aqui eu vou jogar, cara. Deixa no comentário aí o que vocês acham desse jogo aqui, tá? Eu achei muito top esse jogo aqui. Top demais mesmo. Não, vou quebrar essas árvores não. Vou pegar só essas plantas aqui do chão aqui, galera. Essas frutas. Beleza. Esses troncos. As árvores eu vou deixar, tá? Porque as árvores, galera, pode ser que... ajude a gente em alguma coisa aqui, tá? Deu uma travadinha aqui. De novo o jogo. Parece que o jogo só tem esse mapa aqui, tá, galera? Parece que só tem esse mapazinho aqui. Beleza, vamos ver aqui, ó. Quero chegar na nossa base lá. Tem umas rochas diferentes aqui. Show. Aqui, ó. Ah, tem uma paradinha aqui, galera. Tem essa parada aqui que eu não tinha visto ainda. Opa! Será que desbloqueamos o mapa? Olha isso, galera. Acho que desbloqueamos sim, hein? Moleque! Que parada é essa aqui, moleque? Vamos lá, vamos equipar com essa parada aqui. Show.
Tem vela aqui, tem uma outra parada aqui que não dá pra mim ver aqui. Vamos jogar pra cá. Joga a corda pra cá. Aqui embaixo tem alguma coisa? Não tem, tá, galera? Infelizmente tá na minha frente aqui, ó. Olha isso, galera. É uma grade, mané. Top. Tem as pedras aqui, beleza, show. Show de bola. Vamos pegar essas frutinhas aqui, ó, galera. Vamos pegar essas frutinhas aqui, cadê? É aqui no... Vamos pegar essas frutinhas, vamos colocar aqui. Isso aqui dá em algum lugar aqui. Tem uma outra parada aqui, galera. Tá vendo esse espaço aqui, galera? É um escudo. A gente não tinha essa parada. Tem a mochila, tem um escudo. Tem splint aqui, remove. É. Beleza, tem uma paradinha aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer um baúzinho aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue fazer um baúzinho aqui. O baú a gente precisa do nível 3. Aí a gente consegue fazer um baúzinho com as paradinhas ali. A gente tem até umas paradas ali pra fazer o baú, tá, galera? Só que a gente precisa do nível 3. Então o que a gente vai fazer aqui? Vamos lá. Caraca, já dei uma só nele, malandro. Foi servir a potência do... da paradinha, cara. Top. Uma só que nós demos nele. Beleza, vamos subir de nível aqui, galera. Pra gente poder montar nosso baú. E depois a gente ir lá pro mapa lá, beleza? Vamos lá. Falta pouco aí, galera. Falta pouco a gente... 2 XP, beleza. Acho que só falta uma paradinha aqui e a gente sobe, hein, galera. Sobe. Subimos pro nível 3. Já vamos preparar nosso baúzinho aqui, galera. Vamos preparar nosso baúzinho aqui pra gente guardar nossas paradas. Ó, desbloque essa parada até um bagulhinho aqui de... horta, olha isso. Fogueirinha, beleza. Mas eu quero craftar isso aqui primeiro, tá? Ué, inventário tá cheio, tá? Inventário tá cheio. Vamos deixar aqui no corpo desse palhaço aqui. Ah, vamos equipar aqui, né? Ô, tem outra parada aqui que eu não tinha visto? É isso mesmo? Eu não tinha visto... Ah, não. Aquela ali é a parada do... É o machadinho que eu... Que eu troquei, né, galera? Isso daí mesmo. Eu troquei a machadinha aqui. Beleza, show. Craftamos aqui. Vamos construir. É aqui que constrói? Não, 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 não. Acho que é aqui, hein, galera, ó. É isso mesmo. Vamos lá, beleza. Vamos botar aqui, show. Ah, agora a gente já guarda nossas paradas ali, né, galera? Já guarda nossas paradas aqui. Tudinho aqui, ó. Cadê? Abre aí o baú. Boa. Isso aí, ó. Vamos jogar pra lá essas paradas aqui. Joga pedra, esse barrilzão aqui. Sagrade, vela. Vamos jogar tudo pra lá. Vamos jogar tudo pra lá. O que a gente vai fazer aqui, galera? Vamos pegar aqui logo esse machado aqui. Vamos deixar essa... Vamos deixar essa corda ali, galera. Porque a gente pode utilizar aquela parada ali como... A gente pode utilizar aquilo ali como... Deixa eu ver aqui. Pera aí, pera aí. A gente pode utilizar... Ah, tá. Beleza. É o start aqui. A gente consegue alguma coisa aqui. Vamos ver, galera. Vamos ver aqui. Já tô com uma espada boladona. Ah, agora a gente consegue ver os mapas. A parada tava muito simples ali, rapaz. O que, que é isso aqui, ó? É, moleque. Tem a parada aqui, ó. Tem um evento aqui. Tem a floresta ali. Tem uma parada nível 1 aqui, rapaz. Bagulho doido, hein, galera. Bagulho doido aqui. É, moleque. Vamos aqui nessa 1 aqui. Vamos botar um correr aqui 16 aqui. É aqui em cima que vem as paradinhas aqui de energia. Tô curtindo, hein, galera. Tô curtindo. Tem umas paradas aqui. O que é isso aqui? Clãs. Opa. Vamos voltar aqui. E vamos botar um entrar aqui pra gente ver se a gente consegue fazer alguma coisa maneira aqui, tá, galera? Eu curti demais o jogo, cara. Demais mesmo, tá? Só que aqui, o único ruim aqui pra mim aqui, galera... Vamos quebrando aqui as paradas aqui, que a gente tá com a machadinha aqui. Vai pegando aqui. O único ruim aqui pra mim, galera, é que a minha facecam tá tampando o mapa e... Eu não consigo ver os inimigos, tá, galera? Então a gente vai quebrando tudo que tem direito aqui. Beleza? E ela já tá vindo boot, galera. Já tá vindo boot. Já era, já caiu, parceiro. Me dá essa mochila pra cá. Pega tudo que tem direito dele aqui. Eu quero ver a mochila dele. Cadê? Moleque! Olha isso, que bagulho doido. Que parada é essa daqui, mano? Ó. Uma mochilinha horrível, mano. Mochilinha lá. Parece um saco de batata, malandro. Show de bola, beleza. Vamos. Tamo com um facão aqui, galera. Já era, já era. Já caiu aqui pra gente aqui. Pega essa parada toda aí dele. É, tamo indo bem, galera. Tamo indo bem aí, ó. Vamos quebrando as paradas todinha aí. Vamos subindo de level aí que... Galera, o jogo é fenomenal. Eu curti demais mesmo.
Tá de parabéns, não vi nem qual era o nome da empresa, tá, galera? Baixa o jogo, vem jogar comigo. Vem jogar comigo que é lindo demais o jogo, tá, galera? Eu vou pegar aqui, essa parada aqui. Galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui, valeu? Qualquer coisa eu vou deixar rolando o vídeo aqui, valeu? Tamo junto aí, galera. Um abração. Fui!